Boas companheiros, aqui é para mais um vídeo. Pá, é daqueles vídeos, coisas que me deixam ficar estupidamente de boca aberta. Como vocês sabem, houve aí as eleições antecipadas, como já é penágio destas alturas, não é? Começa-se a fazer obras de tudo e mais alguma coisa. Principalmente aquilo que é mais evidenciado e que nos chama logo mais a atenção, o que é? Estas estradinhas, não é? Bonitas, olha como é que elas estão. Fazer off-road aqui, afinal é para isso que a minha moto serve, para fazer off-road. Que lanço-se a fazer estas obritas de caca, que são mesmo de caca, que são obras para fazer em meia dúzia de, eu já vou lhe dizer, meia dúzia de semanas, e já estão aqui há meses, e fora todas as estradas que estavam assim em condições e que se lembraram de andar a esburacar por alma não sei de quem, para passar qualquer coisa agora lá pelo meio, só para mostrar serviço, interromper trânsito, a pôr só uma via em funcionamento, eu ir ter que dar umas voltas descomunais para ter que dar ao mesmo sítio, opá, 30 por uma linha, tudo por causa de eleições autárquicas e legislativas e sei lá o que mais. Ou seja, pá, mantém-se as mesmas estratégias de sempre, que é para se tentar ganhar votos, tenta-se demonstrar serviço quando está a aproximar eleições. Opa, o que para mim é simplesmente vergonhoso e já não me espanta tanto como me espantaria há uns anos atrás. Outra coisa que me deixa estupidamente de boca aberta, apesar deste momentâneo, ou desta momentânea necessidade de fazer obras antes das eleições, neste momento está tudo estagnado, ou, na melhor das hipóteses, está tudo remendado, está tudo pior do que o que estava, e agora vai demorar mais 4 anos até voltarem a pôr tudo ao sítio, ok? Este é o ponto número 1 da estupidez. Andaram aí a estragar tudo e mais alguma coisa só porque sim. O mais engraçado, que essa aí é que me dá mesmo na alma, é que aqui em certos municípios, e já não é o primeiro, e vou falar aqui concretamente em nomes, em Irmesinde, por exemplo, passo em Irmesinde todos os dias, nomeadamente aí obras, ui, foi de um... Pá, mas foi no geral, foi em todo lado, mas estou-me aqui a focar mais em Irmesinde, mas aqui por terras de Gondomar e afins é um bocadinho tudo na mesma base, é estradas por arranjar, abre-se um buraco, tapa-se, põe-se o arruamento espetacular, passado uma semana a seguir vai-se abrir outra vez porque se esqueceu de se colocar qualquer porcaria. Opá, obras públicas, depois isto tem que haver orçamentos corretivos, dá cá mais tanto porque, pá, não estava contemplado no orçamento, e é assim que se ganha dinheiro. E depois, escandaloso, é há meia dúzia de dias toda a gente a falar em calamidade nacional porque não haveria água, ou seja, as nossas reservas de água não chegariam para não sei quantos meses, já não consigo precisar, não é?
E o meu espanto, que eu passo todos os dias num sítio, num local, numa rotunda específica, em Irmesinde, e qual é o meu espanto? Contenção de águas até no Algarve e Alentejo vai-se aumentar, porque é logo essa a primeira medida. Em vez de se tentar arranjar formas de conter o gasto, não é? Não. A forma de contenção é aumentar logo o preço da água. É logo isso que se faz, porque enche-nos os bolsos e o Zé Pubinho, pá, é obrigado a pagar e assim gasta menos. Anda aí a cheirar a porco, mas não interessa nada. O que interessa é pagar-nos e eles não darem cabo das nossas reservas de água, que é para depois alimentar essas culturas de frutos vermelhos e abacates, que isso realmente é que enriquece a nossa economia. Mas fode-nos a água toda, mas enriquece a economia, nem sequer é fruto de cá, mas proveniente de Portugal, mas pá, ele dá-se bem cá, logo que haja muita água para gastar, investe aí, coitado dos meninos, dos seus agricultores, se lhe vai cortar regalias ou acesso às águas. Nem pensar nisso. Agora está bonito, está aqui a cair umas pinguitas de água. E relativamente a isso, o que é que eu vejo? Estas duas últimas semanas, sempre a chover, ou a chover periodicamente, aguaceiro, chuva assim, e todos os dias, por volta das 8 da manhã, esteja a chover, esteja no bueiro, esteja a orvalhar, esteja a pingar, esteja o que for, uma rotunda desta dimensão está a ser regada todos os dias por este município de Irmesinde. Mas isto não será exceção à regra, atenção, que eu já vi isto acontecer em N locais, não é exclusivo aqui ou de Irmesinde ou daqui de Gondomar, ou seja, de onde for, a chover e ninguém se dá ao trabalho de chegar lá aos programadores, aos contadores daquela porcaria de rega e desligar simplesmente aquilo para não se estar a gastar água inutilmente. E depois quem é que vem pagar estas porcarias todas? Claro, Zé Pubinho, aumentos de água, aumentos disto, aumentos daquilo, porque alguém tem que pagar, não é? Depois vem na fatura da água, tratamentos de resíduos, isto e aquilo. Epá, depois não dá vontade de fazer separação nenhuma de resíduos, não dá vontade nenhuma de poupança de água, porque as próprias pessoas, os nossos governantes, que deveriam dar o exemplo, simplesmente estão-se a borrifar e não cumprem com nada, com nada, com nada, com nada. É isso, e aqui a separação dos lixos. Bem aqui ao lixo, a gente tem aqui N de contentores para os plásticos, para os cartões, para os vidros, inclusive agora puseram uns contentores para a decomposição, para decompagem, é isso, para criar tipo o próprio estrume. A gente está a fazer isso tudo. E depois, muitas das vezes, vemos aí os caminhões do lixo a chegarem aí e a meterem tudo para a mesma gamela. Agora expliquem para que é que a gente anda a separar o lixo. Pá, sou só eu que vejo estas situações. Pá, olha, foi um desabafo. Sigam aí para próximos vídeos, façam like, subscrevam e tchauzinho.